Padilha Governador. Quando tem problema, a gente enfrenta indo no local do problema e discutindo com as pessoas. É assim que a gente enfrenta. E é assim que esse partido se fortaleceu. É assim que esse partido conseguiu chegar a ser o maior partido de esquerda da América Latina. Mas a grandeza desse partido são os milhões de seres humanos anônimos que nunca apertaram a mão da gente e que acredita que nós somos o partido deles. Como será a vida em São Paulo nos próximos 4 anos? É o que você vai decidir em outubro. Escolher entre o partido de promessas não cumpridas em 20 anos de governo, dar um salto no escuro com o candidato que sempre representou os mais ricos, ou votar.